Muito de vocês pediram nos comentários e no vídeo de hoje a gente vai olhar no primeiríssimo trailer do Hogwarts Legacy, aquele que vazou lá em 2018, quando a gente não sabia muita coisa sobre o jogo. Inclusive, a suposição era de que ele até se chamasse Hogwarts: A Dark Legacy, né? Hogwarts, um reinado sombrio. Enfim, bora dar uma olhada no trailer e comparar com as informações que a gente tem hoje. Ah, um ponto, tá? Infelizmente o vídeo vazado não tem a melhor das qualidades. Foi gravado de um celular, filmando uma tela, então vai ser muito difícil a gente conseguir olhar para cada pequeno detalhe que tem nas decorações e tudo mais. Mas eu acho que dá pra gente olhar e comentar a respeito de algumas diferenças. Então, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Olá, eu sou o Deep. Seja muito bem-vindo ao meu cantinho na internet. O trailer se inicia mostrando a entrada do salão principal, e aqui a gente já consegue ver uma característica bem interessante. No primeiro frame, a gente consegue ver que a entrada do salão principal fica basicamente do lado de uma parede ali na esquerda, que parece um pouco com a versão que a gente vê nos filmes. Só que apesar disso, a gente não consegue ver se essa parede continua ali nas versões dos trailers oficiais. Uma suposição minha é que talvez essa parede aí seja onde fica os pontos das casas aí de Hogwarts. Eu digo isso porque nessa cena do segundo trailer oficial, ali perto dos 10 minutos e 54, para ser mais exato, dá para ver lá no fundo o que parece ser as ampulhetas das casas aí, e no chão dá para ver uma luz batendo que parece até ser uma luz externa aí do sol lá de fora, ou do próprio teto do salão principal que reflete o clima lá de fora. Ou seja, às vezes a porta aí estaria aberta de alguma forma e a luz entrou aí no ambiente. De qualquer forma, dá a impressão que talvez essa região aí seja tudo o mesmo lugar, mas não dá para ter muita certeza. O ponto que dá para ver mais em evidência aqui é a porta. O tamanho dela parece estar bem parecido como o que a gente viu nos trailers oficiais, mas o design dela aqui parece ter mudado um pouquinho. No trailer vazado, ela tem um design com essas linhas mais escuras aí que não aparecem no design do primeiro trailer oficial. No primeiro trailer dá para ver os mascotes aí das casas aí na porta também, que é um toque bem legal. Só que aqui parece que tem uma águia e talvez um texugo ou uma versão preliminar aí de um leão. Enfim, de qualquer forma, o ponto aqui é que esse modelo só apareceu dois mascotes e eu acredito que na versão final do jogo vão ter todos os mascotes aí das casas na decoração da porta aí do salão principal. A porta se abre, a gente consegue ver o salão principal e aqui a gente já tem uma mudança bem significativa na minha opinião. A primeira versão do salão do trailer vazado parece muito com a versão que a gente tem nos filmes. É uma grande área comprida e bem longa, só que no primeiro e no segundo trailer oficial o salão parece que está mais curto no comprimento, mas ser um pouco mais largo aí nas laterais. A gente consegue ver até uma região ali na lateral que não tinha nos filmes e também não aparece no trailer vazado. Outro ponto interessante que eu notei aqui foi que na versão do trailer vazado dá para ver o fim do vidro aí no fundo por completo. Já na versão dos trailers oficiais, a gente não consegue ver o vidro todo. Ou seja, tudo isso contribui para dar uma certa impressão de que a primeira versão do salão talvez era mais longa e a segunda versão do salão é mais curta. Ou até mesmo dá uma impressão que o teto nessa segunda versão é mais alto, mas confesso que pode ser simplesmente pelo fato do salão aí ser um pouco mais curto mesmo. As mesas nessa versão do salão do trailer vazado também parece que tem um comprimento meio variável, dá uma olhada. Parece que essa mesa aqui mais para a esquerda é maior do que essa outra aqui. E um ponto que mudou bastante foi o vidro no fundo. O modelo do jogo atual tem esse desenho aí com as quatro casas e as fases da lua aí que a gente já comentou aqui no canal. Já o design anterior tinha um desenho mais neutro, design bonito também, mas um pouco mais neutro sem muitos detalhes aí. Um último ponto aqui ainda sobre os design aí do salão são esses archotes aí nas laterais. Eles parecem aí que são um pouco maior do que a versão dos trailers oficiais, mas eu confesso que pode ser só uma impressão mesmo. Mas de qualquer forma, apesar dessa aparente diferença, e o conceito continuou mesmo nas duas versões. A gente tem os archotes com os animais das casas de Hogwarts aí. Logo em seguida, nós temos uma tomada de uma das regiões do castelo e que aparece em uma das fotos divulgadas do jogo, só que na foto a gente tem mais alunos aí andando em volta. Eu já comentei em outros vídeos aqui no canal que eu acredito que esse lugar aí pode até ser um hallway entre o pátio principal e o salão principal. Caso não tenha visto, eu vou deixar no card acima. Na próxima cena, eles mostram uma versão antiga da criação de personagem e aqui a gente consegue ver sete abas aí, ao passo que na versão mais recente que a gente viu no evento da Autodesk só tinha seis abas. Então, na versão de 2018, é a versão vazada. A gente tem aí o tipo de corpo com possivelmente o sexo aí do personagem, o tipo de rosto. Um outro que eu não sei muito bem o que pode ser, que eu acredito que seja aí o cabelo. Tem um quarto aí que é o tipo de olho.
Características da pele, que deve ser cicatrizes sardas, acessório, como chapéu e óculos. E supostamente a casa do jogador, onde a gente vai fazer a escolha da nossa casa de Hogwarts se a gente quiser. Já no trailer da Autodesk, a gente consegue ver aí o menu de presets, né? Que são os personagens meio que prontos aí pra gente escolher. O tipo de rosto, cabelo, características na pele aí, né? Com as cicatrizes sardas, o tipo de olho e supostamente a escolha da casa do jogador aí também. Se a gente considerar o menu de preset, a gente teria duas abas a menos, ou seja, o tipo de corpo e acessório não aparecem na versão mais atual, que é a versão da Autodesk. O que não significa necessariamente muita coisa, afinal, essa versão mostrada na Autodesk não é final, além de que as informações que antes aí estavam nessas outras abas separadas podem também terem sido incorporadas em outras, ou seja, elas meio que juntaram uma na outra. Inclusive, um pequeno parênteses aqui que eu já comentei até em vídeos anteriores, é que os desenvolvedores já confirmaram que eles vão mostrar pra gente no detalhe o que tem nessa última aba aí. Então, possivelmente, a gente vai ter um vídeo aí mostrando um pouco mais a criação de personagens em breve. Nessa outra cena aí aparece uma personagem e no fundo dá pra ver uma estátua que eu imagino ser uma dessas estátuas que tanto apareceram no fundo nos trailers. Só que aqui parece que o topo do cajado tá apontando pra baixo. Na verdade, me lembra muito essa estátua dessa cena aqui, ó, que o jogador e a Natsai estão batalhando aí com esse grupo de bruxos. E já adianto que esse aqui não é o único lugar onde vai aparecer essas estátuas aí. Em seguida é mostrada uma cena em que tem um aluno aí transfigurando o objeto, né, em uma ampulheta, e outra cena em que aparentemente uma professora está transfigurando uma coruja em um livro. Eu acredito aqui que seja uma professora simplesmente porque ela parece estar em uma mesa mais isolada, com uma poltrona aí logo do lado, o que parece ser a mesa de um professor dá um pouco mais essa impressão. Mas eu não sei, como os modelos aí dos personagens aqui estão bem no início, é difícil dizer e tudo aqui pode ser mudado, né? Uma coisa é fato, apesar de ter parecido uma cena no primeiro trailer oficial, a transfiguração não apareceu até agora como uma forma de mecânica ou minigame específico. Ou seja, não parece que a gente vai ter algo mais robusto como a criação de poções, cuidado de criaturas, mágicas e herbologia especificamente. De qualquer forma, tudo indica que vai aparecer no jogo de alguma forma. Talvez a gente possa aprender alguns feitiços para usar principalmente durante a nossa exploração aí para resolver alguns puzzles do jogo. O trailer aqui então mostra uma cena da estufa do jogo que ainda lembra bem a estufa que a gente viu na versão do segundo trailer oficial. Na versão do trailer vazado tem só uma fileira de planta aí no meio e essa região central com água tem uma estrutura mais em cima aqui. Já na versão oficial a gente consegue ver duas fileiras de plantas aí paralelas e essa parte aí da ilha no centro não tem aquela estrutura ali em cima. Obviamente que existem diversas estufas em Hogwarts e essas duas que eu tô comparando podem também ser apenas estufas diferentes aqui, mas de qualquer forma tá aí. O legal é que no trailer vazado o jogador se esquiva de uma planta aqui, ó, mais agressiva ali no meio, que me fez pensar que até mesmo as próprias plantas aqui podia ser um tipo de inimigo que o jogador poderia enfrentar ao longo das aventuras. Outro ponto que me chamou a atenção aqui é que algumas plantas aparecem aí nas duas versões dos trailers também. Essa planta no meio aqui aparece nos dois trailers. E essa maior no fundo, eu acho que pode ser uma versão mais inicial da Venomous Tentácula, né? Que aparece no canto nessa cena aqui no segundo trailer oficial aqui também. O trailer vazado também dá uma passada por Hogsmeade, onde dá pra ver aí os três vassouras lá no fundo. A entrada dele não dá pra ver muito bem por causa da qualidade do vídeo, mas parece que o arco ali, pelo menos, parece que não mudou tanto assim das versões que foram mostradas nos trailers oficiais. Só que a rua aqui parece que tem bem menos detalhe quando a gente compara com a versão dos trailers oficiais. O trailer vazado, então, ele mostra um pouco mais, ou faz referência a mais um dos pilares do jogo, que é justamente o contato, ou trato com as criaturas mágicas. É mostrado um Grabhorn aí, né, um arpel, e o jogador fazendo carinho nele. O modelo, inclusive, dele mudou um pouco, mas não muito aqui. Dá pra perceber uma certa mudança ali nos tentáculos dele e nos dentes ali na frente. Um chifre dele na versão atual parece que tá mais grosso também. E obviamente que o modelo mais atual parece que tem umas texturas melhores aí, mas é até injusto dizer isso porque a gente tá comparando um trailer com uma qualidade bem mais baixa, gravado de um celular e um trailer oficial, então é meio injusta a comparação. E aqui a gente começa a entrar na porção do trailer onde eles mostram um pouco de uma suposta missão, com exploração e combate. Logo de cara a gente tem um mapa aqui, onde é possível ver uma miniatura de um vilarejo que possivelmente é Hogsmeade. E a gente sabe que é um mapa justamente por conta do X ali que tá marcando um destino, e logo aqui embaixo no canto parece que tem uma imagem de uma estrutura, e possivelmente a entrada de um calabouço.
Isso poderia ser fruto de uma side quest, poderia inclusive ser algum mapa que o jogador pegou em algum lugar e desbloqueou uma quest, um local que pode ser explorado aí. E aparentemente isso leva justamente a esse calabouço que a gente vê nessa próxima cena, e aqui vale a pena a gente comentar os detalhes. No primeiro de tudo, no canto superior direito dá pra ler um pedaço aí de uma instrução que diz Find the Burial Chamber, né? Ou seja, encontre a câmara funerária ou calabouço funerário, mais ou menos algo nessa linha. Ou seja, possivelmente o jogador tá explorando alguma tumba antiga para desvendar algum mistério. O que levanta a pergunta, né? Tumba de quem? Do que exatamente? Enfim, vamos continuar por aqui. Outros detalhes que chamam a atenção aqui são justamente o HUD. A gente vai comentar bastante dele logo mais, mas aqui dá para ver um símbolo ali que lembra um olho e outros pequenos símbolos aqui embaixo de coloração diferente. Será que o feitiço ali na esquerda é o feitiço que o jogador tem selecionado e os outros ali na direita, abaixo, são feitiços que o jogador tem à disposição dele? Enfim, não dá para ter certeza. Eu até olhei para ver se esse ícone lembra algum dos ícones que apareceram no segundo trailer oficial lá, mas realmente não é parecido com nenhum deles não. Outra coisa que dá para ver aí na tela é justamente esses ícones aí na frente. Eu tive a impressão de que um parece ser uma espécie de mira pequena do jogador e o outro parece ter um marcador de sidequest. Vou explorar um pouquinho isso aqui mais pra frente também. Aqui a gente vê uma entrada de um calabouço que tem mais uma dessas estátuas, na verdade duas, que eu venho comentando aqui com vocês nos vídeos. Ela aparece naquela cena do combate no segundo trailer oficial e apareceu também no início aí desse próprio trailer. Inclusive, como eu já comentei aqui no canal no vídeo sobre as análises das artes conceituais, tem uma delas que lembra bastante essa entrada grande aí com as estátuas laterais, dá uma olhada. Eu ouso dizer que seria inclusive o mesmo calabouço, mas obviamente que não dá pra ter certeza. A cena continua, mostra o jogador conjurando lumos e logo em seguida aparece uma espécie de feitiço que eu sinceramente não consegui identificar. Ele até parece um obscuros, mas não dá pra ter muita certeza e confesso que eu acredito que não seja mesmo. O ponto importante aqui é justamente a estátua no fundo. Ela lembra bastante a estátua que apareceu no trailer da sidequest do Sebastian, né? Tem um homem de barba longa segurando esse artefato redondo aí na altura da barriga. Logo em seguida, o trailer mostra o trecho de um puzzle em que o jogador move umas páginas de um lado para outro aí na sala. Também aqui mais uma vez não dá para ter certeza, principalmente por conta da qualidade no trailer, mas eu fiquei pensando se essa estrutura circular aí no chão não seria mais um daqueles símbolos lá de Merlin ou Merlin, né, que a gente já comentou aqui em diversos trechos aqui, diversos vídeos aqui do canal. O jogador queima algumas teias aí utilizando o feitiço e logo em seguida a gente vê uma das cenas mais icônicas aqui que introduz mesmo a parte do combate do jogo. E durante todo esse trecho aqui a gente consegue ver diversas coisas. A primeira delas é o HUD. Como a gente consegue ver aqui, a gente tem alguns feitiços que estão aí mapeados a determinados botões, o que poderia indicar que a ideia, pelo menos a ideia inicial dos desenvolvedores, era fazer uma espécie de combate onde os feitiços eram vinculados a determinados botões aí. Não vou gastar muito tempo aqui, mas isso reforça um pouco aquele pequeno HUD que apareceu no segundo trailer oficial, onde a gente tinha aparentemente quatro feitiços mapeados. Se o combate funcionar de fato dessa forma, vai ser muito interessante a gente poder mudar esses feitiços rapidamente conforme a gente desejar, sem necessitar pausar o jogo e vincular um determinado feitiço na unha. Se fosse assim, ficar pausando o jogo, isso certamente ia fazer com que o fluxo, né, da batalha, do combate, a ação do jogo fique meio quebrada, além de tornar um negócio um pouco chato mesmo, vamos ser sinceros. Uma alternativa a isso seria a gente ter feitiços que são contextualizados. Alguns feitiços são específicos para exploração e outros para o combate, e os feitiços à disposição do jogador alterariam aí de acordo com esse contexto. Uma outra alternativa que eu pensei é fazer justamente como os próprios jogos RPG online fazem quando o jogador está jogando com controle. Eu até acredito que o próprio Assassin's Creed usa algo parecido hoje, mas enfim. A ideia é termos aí vários feitiços, previamente mapeados, cerca de 12 ou 16 feitiços, por exemplo. Todos esses feitiços são acessados em grupos de 4, sendo que cada um corresponde aos 4 botões principais do controle. Bola, quadrado, X, triângulo no PlayStation ou X, Y ou AB no Xbox, por exemplo. Só que quando você aperta um determinado botão, como L2 ou LT, os 4 botões recebem outros 4 feitiços. Ao apertar o R2 ou RT, esses 4 botões recebem outros. E se você apertar o RT, né, os dois botões de trás junto, eles receberiam outros. Nessa brincadeira, o jogador teria em torno de 16 feitiços aí à disposição dele, sem necessariamente ele precisar pausar o jogo. Enfim, combate é certamente algo que a gente já explorou um pouco aqui no canal em vídeos anteriores e principalmente nos comentários de discussões com vocês, então não vou me estender muito mais aqui não.
Aqui no caso do trailer vazado, dá para observar que os feitiços certamente eles estão vinculados aos botões e até parecem ser vinculados ao contexto também. Dá uma olhada aqui, ó. Antes de chegar nessa sala mesmo aí onde acontece o combate, parece que os feitiços aqui eles estão meio que num contexto de exploração. Dá uma olhada, a gente tem o Lumos, o Alohomora e o Reparo. E quando o jogador lança o feitiço na porta aí, né, o contexto dos feitiços já parece ser de combate. Tem ali o Expulso, né, o Stupefy e o Depulso. Esse machado aí que voa no Goblin, que além de ser bem icônico nesse trailer, também me dá uma impressão de que talvez a ideia dos desenvolvedores já era de ter um jogo um pouco mais adulto, um pouco mais sombrio mesmo. Isso reflete um pouco na avaliação que o jogo recebeu recentemente, inclusive. No site e no Twitter oficial do jogo, ele foi avaliado como classificação T, por possuir violência em fantasia, sangue, linguagem imprópria e uso de álcool. Lembrando que nos Estados Unidos a classificação T aí é para teen, né, ou pessoas aí no caso acima de 13 anos. Ou seja, não é muito sombrio, mas ele tem alguns temas um pouco mais adultos aí. Um outro ponto muito legal que é apresentado aqui nesse trecho é justamente o jogador utilizando o ambiente para poder eliminar os inimigos aqui. No segundo trailer oficial, eles mostraram bastante combate, mas ali o jogador só usava o ambiente mais para lançar alguns objetos inimigo e não para destruir uma estrutura por completo igual acontece aqui. Não sei se é algo que ainda vai ser explorado na versão final, eu espero que sim porque eu acho muito legal isso, mas a gente vai ter que aguardar para ver. Outra coisa interessante é que nessa cena em particular, os feitiços ali no alto são diferentes, dá uma olhada, a gente tem o Levioso, o Expelliarmus e o Depulso. Um ponto interessante também aqui durante essas cenas é que a gente consegue ver que durante esse trecho aqui a gente vê aparentemente um dos símbolos aqui no HUD piscando, né? O que mostra que o jogador ele tá apertando aí a magia para lançar, né? Que é um efeito legal também, é só um detalhezinho, não tem nada demais nisso, mas eu achei interessante aqui, resolvi trazer também. Não tô me estendendo muito nos feitiços aqui porque eu soltei um vídeo recente aí no canal explicando o que, que a gente consegue ver nos materiais oficiais a respeito dos feitiços. Vou deixar ele no card acima, caso você não tenha visto. Logo em seguida, é mostrada uma cena que eu acredito ser a mesma cena que a gente viu no primeiro trailer oficial, onde a gente tem uma versão inicial de talvez a Poppy Sweeting, uma de nossas amigas aí no jogo, cuidando de uns Mooncalfs, né, ou bezerros apaixonados. Depois dessa cena que a coruja passa voando por Hogwarts, dá pra ver um esqueleto de aparentemente um dragão no chão. E mais uma vez, aquele cursor aparece aqui no chão. Cheguei a pensar que poderia ser um indicador de interação, igual aquelas bolinhas brancas que aparecem aí nos trailers oficiais. Mas realmente tudo indica que isso aqui é um cursor, né? Uma mira, e isso vai ficar mais evidente mais pra frente aqui no trailer. Mostrado um trecho do combate aqui em que o jogador tá duelando com outro NPC, eu não sei porquê, mas nessa cena especificamente eu fiquei muito com a impressão do combate ser muito parecido com os jogos de Harry Potter e a Ordem da Fênix e também do Enigma do Príncipe. Um ponto interessante aqui é que o jogador ele desvia do feitiço sem se lançar no chão, sem se jogar, né? Já em alguns trailers do combate que a gente viu nos trailers oficiais, ele se joga mesmo, ele sai rolando. Não sei se a gente vai ter ainda essa outra animação, essa animação mais antiga em que ele só desvia, não se joga no chão, mas tá aí, foi um detalhezinho interessante que eu notei também. Outra coisa é que aqui o jogador lança um feitiço no barril, fazendo ele explodir nos trechos de gameplay que foram mostrados aí, né, nos materiais oficiais, dá pra ver que ele levanta e joga o barril nos inimigos. Outro ponto interessante é que esse duelo, particularmente, ele tá acontecendo dentro de Hogwarts, pelo menos parece muito ali pelos detalhes das estruturas ali no fundo, o que me levou a crer em duas coisas. A primeira delas é que isso na verdade seria um duelo amistoso com algum amigo nosso ou alguém, ou só a gente praticando para um clube de duelos, afinal a gente sabe que vai ter um clube de duelos no jogo, ou pode ser até mesmo um duelo que é gerado meio que a partir das iniciativas do jogador, igual acontecia nos outros jogos de Harry Potter, né, justamente na Ordem da Fênix, do Enigma do Príncipe. Você ficasse jogando magia nos alunos que estavam andando ao redor de Hogwarts, eventualmente eles evitavam, a gente entrava num modo meio que de batalha com eles, e pode ser justamente isso que está sendo retratado aqui. Ou seja, isso poderia dar uma dica de algum tipo de mecânica que a gente pode ter no jogo, mas obviamente que aqui eu tô supondo, né, e não tem nada muito concreto para embasar isso daí. Bom, logo em seguida é mostrado o jogador reconstruindo essa ponte aí com um reparo. Eu tive a impressão que talvez essa era a estrutura que o próprio jogador quebrou aí momentos antes, quando ele estava combatendo os goblins ou duendes aí. Eu digo isso porque parece que a sombra aqui é realmente de uma ponte, né? Mas não dá pra ter muita certeza não.
E aqui mais uma vez a gente consegue ver os feitiços e um contexto mais de exploração aí novamente. Inclusive aqui dá pra ver bem os botões ali do lado, o RT pro reparo, o B pra La Romora, o Y pra Lumos. E aqui a gente tem um trecho de jogador lutando contra um troll e, sinceramente, nessa sequência aqui não dá pra ver muito detalhe não. E mesmo que a gente visse alguma coisa, na verdade a gente tem outros trechos aí mais atuais de jogador lutando contra um troll nos trailers oficiais. Mas uma coisa que é interessante aqui, dá pra gente ver um objetivo ali no canto da tela, né? Que diz coloque, ou seja, o jogador deve colocar algum tipo de objeto ou artefato em algum local e possivelmente esse troll aí tá impedindo tudo isso. Outro ponto que dá pra ver aqui na cena é justamente o cursor que a gente já vem comentando aqui no vídeo. Aqui claramente dá pra ver que ele não fica fixo em um alvo como se fosse uma indicação de uma animação ou de uma interação. Ele roda aí, né? Ele vai rotacionando de acordo com o ângulo mesmo da câmera, o que indica que ele tá fixado à câmera e é, na verdade, uma espécie de mira mesmo. Outra coisa que dá pra notar aqui é que durante a batalha, esses feitiços que aparecem são os mesmos que aparecem no contexto de exploração. Ou seja, apesar de a gente estar aqui num contexto de batalha, né, os feitiços não estão correspondendo a isso. Confesso que isso contribui para a teoria de que talvez o contexto não mude automaticamente, mas talvez o jogador tenha que alterar, né, os feitiços aí manualmente ou até mesmo com a ajuda de um botão auxiliar, conforme a gente já comentou. De qualquer forma, todo esse trailer aí ele é bem antigo, tudo aqui é simplesmente conceitual, então não dá para levar nada muito a sério aqui. Na última cena do trailer, uma coruja entra pela janela, deixando aí uma carta aparentemente de Hogwarts aí pra nós. Como eu disse, tudo se trata de um trailer conceitual, então não dá pra levar isso muito a sério, mas dá a impressão que o personagem principal tá na casa dele, no quarto dele, né, pra ser mais preciso, a gente tem uma cama ali embaixo, e a coruja chega com a carta. A casinha aí na frente, eu olhei também, parece que tem um telhado meio alto, então eu cheguei a pensar que talvez isso fosse em Hogsmeade, ou pelo menos um visual aí que tenha sido baseado na arquitetura de Hogsmeade. De qualquer forma, como eu já disse, é tudo muito embrionário nesse estágio que o trailer aí foi feito, então às vezes isso não tem nada a ver com um pouco da história que a gente sabe hoje. Lembrando que supostamente o nosso jogador sobreviveu a algo grande no mundo bruxo, grande o suficiente para ele ser meio famoso igual o Harry era meio que nos tempos dele. Pessoal, de uma forma geral, o vídeo, né, vazado em 2018, ele tem uma qualidade bem limitada, de fato, a gente não consegue explorar tanto assim, de uma forma como eu gosto de explorar aqui nos vídeos, os detalhes e comentar mais sobre as coisas. E alguma das coisas até diferente, a gente não consegue cravar muito, ou até mesmo explorar tanto a ideia, justamente porque é tão embrionário, né, é um trailer conceito, né, um trailer para fazer um pitch, né, para simplesmente mostrar uma ideia para as pessoas, então... Realmente muitas coisas ali naquele trailer, elas estão realmente com mecânicas limitadas, com coisas que não funcionam 100%, é um negócio realmente em estágios realmente iniciais aí. De qualquer forma, essa foi a minha avaliação desse trailer, eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, peço que avalie o vídeo aqui deixando um like e considere aí se inscrever no canal para não ficar de fora das novidades que eu tô sempre trazendo aqui. E bem, comente aqui embaixo se você reparou em mais alguma coisa ou até mesmo outro tipo de coisa que você gostaria que eu comentasse aqui no canal a respeito de Hogwarts Legacy ou a respeito de outras coisas. Vamos trocar uma ideia nos comentários aqui abaixo. Mais uma vez, muito obrigado por vocês terem me acompanhado aqui em mais um vídeo aqui no canal e a gente se vê no próximo. Valeu!